Então fizeram, entendi. Não era necessário, né? Você vê que a má orientação equivocada, né? Entendi. Bem. Já estava fora, né? Sobrou para vocês. Vocês estavam aqui, né? O povo acha, né? O povo acha. Vai reclamar, o povo acha. É. Até hoje. Claro, claro, verdade, verdade. Agora me fala uma coisa, né? Entre nós somos, vocês ganharam um amigo aqui, mais que o professor, eu quero bem de vocês. Vocês acham que num eventual uso de capião eles iriam? Alguém ia aparecer, contestar, se opor? Ou isso não é uma possibilidade? Existe? Tá, concordo.
É. É, concordo. É. Não pode aparecer. É, na verdade, se aparecer, pô, aparece gente cobrando, bloqueando.